Nossa equipe de reportagem recebeu reclamações de moradores do bairro Jardim das Oliveiras, na rua Anísio Serrão de Carvalho, onde se encontram várias crateras que há meses estão atrapalhando o trânsito naquela localidade. Uma moradora falou à nossa reportagem. Ah, já tem uns 4 meses a 5 meses. E aí a minha preocupação é, quando chegar a época das enchentes, alagar a minha casa, porque fica de esquina, não tem saída de água. E aqui, quem não conhece e passa por essa rua, tem até medo, né? Chega a voltar para trás já. Volta para trás e dá ré em frente à minha casa, o aterro da frente da minha casa. Não tem nada a ver com prefeitura e vai só estragando o que eu aterrei. Já chegou a atolar carro aqui? Sim. Precisava desentupir aqui, porque eles tamparam a minha manilha, cavou aqui, fez a maior bagunça e não fez a saída de água no devido lugar que devia fazer, a saída de água. E as manilhas aqui foi você que comprou? Foi eu que comprei, com meu dinheiro. E ainda não E arrumaram. O aterro também da lateral da minha casa foi feito com a compra do aterro, quem comprou foi eu, a prefeitura não fez nada aqui, não. E aqui os moradores se uniram, né, para arrumar alguma coisa, aquele aterro, alguma Eles coisa? Aterraram ali por conta deles, os vizinhos dali do lado de baixo, estão aterrando por conta, colocando as manilhas. Agora eles poderiam pelo menos arrumar a rua, colocar a manilha da saída de água de rua, né? Então fica seu pedido para... Ah, eu queria que eles arrumassem aqui, colocassem a manilha aqui com a saída de água para lá, porque não é justo isso aí. Aproveitando também, olha só, tem um adolescente passando por aqui. Boa tarde, moço. Como que é seu nome? Lucas. Lucas, tá passando de bicicleta ali? Tá difícil passar por ali? Tá muito difícil por causa da água. Às vezes eu tô lá ali e é ruim pra sair.